Da 17ª Febrava, a Eluma participa pela segunda vez, trazendo um produto exclusivo para o mercado de refrigeração e ar-condicionado. Conversamos agora com o chefe de engenharia de aplicações do produto, João Paulo Rocha. O que seria esse lançamento? Então, os tubos Eluma Groove são tubos lançados recentemente no mercado para proporcionar um ganho de troca térmica em todas as aplicações que envolvem o gás como fluido. Então, trocadores de calor, refrigeradores, vasos de pressão em geral. Esse tubo ele consegue, com ranhuras internas, otimizar a troca térmica de 15% a 40% mais ou menos. Se comparado com tubos lisos. Os tubos Eluma Groove, eles são extrudados. Então, você pega um tubo mãe, depois que ele passou por processo de extrusão e trefilação, você coloca um ferramental interno no tubo e ele por si só, pelo processo de rotação, ele ranhura a parede interna do tubo, fabricando assim o que a gente chama de ranhuras internas. Essas ranhuras com os gases refrigerantes fluindo por elas vão criar uma turbulência e vão gerar uma melhor troca térmica na aplicação. Além de ser um produto exclusivo, é um produto extrudado. O processo de fabricação é diferente do que a gente vê no mercado e a gente pretende passar para os nossos clientes esse ganho, essa nova tecnologia. Após muito tempo, é a nossa segunda participação à Febrava, o nosso retorno à Febrava. E nós voltamos para ficar. Nós temos uma ênfase nesse setor de refrigeração, estamos usando a força da nossa tradição aqui e aproveitando o evento para fazer o lançamento de um novo produto e também para falar um pouquinho da nossa nova fábrica de tubos, que será a fábrica de tubos mais moderna do Brasil no momento da sua inauguração no ano que vem. Nós queremos comunicar isso e viemos dizer isso para os nossos clientes. A nova fábrica de tubos de cobre sem costura, que será instalada em Santo André, será a mais moderna da América Latina, dobrando a capacidade produtiva de 18 para 36 mil toneladas por ano. O investimento aproximado no empreendimento é de R$ 72 milhões. De reais. Mais informações podem ser acessadas no www.eluma.com.br.